Muito bem, pessoal. E hoje a gente está aqui na frente da loja Taqui para conversar com os guris aqui da Foco Investimento e mostrar para vocês a importância de sair de dentro das quatro paredes e levar a sua propaganda e o seu trabalho para as ruas, conversando com a população frente a frente. A gente vai conversar aqui com o Jefferson da Foco Investimento, também com o Guilherme aqui da Taqui, nessa parceria do grupo Erval. Chegando aqui a conversar com o Jefferson um pouquinho. Jefferson, a gente consegue reparar hoje a Foco Investimento saindo de dentro das quatro linhas do campo e pegando a população na rua, a famosa conversa tete a tete. Muito boa tarde. O que vocês estão fazendo hoje aqui? Boa tarde a todos, boa tarde a todos os ouvintes. Pois é, que nem você falou, né? Eu ainda sou meio que do modo antigo ainda, né? Então eu gosto de ir pra rua, gosto de visitar os nossos clientes, gosto de visitar os nossos empresários, gosto de explicar, mostrar, trocar informações, que isso assim traz um benefício muito grande. As pessoas estão hoje voltadas só pro social e para a internet e para as informações online, né? Nada contra, tá tudo certo, né? Mas vamos lá, o pessoal. Nada substitui o olho no olho. Nada substitui. E eu vejo assim que os clientes têm ficado muito contente com essa atuação, né? Nós temos a nossa loja física aqui e as pessoas têm se sentido bem quando a gente chega lá e fala e mostra, troca ideia, toma aquele cafezinho legal. É muito bom e muito agradável. Mas que bacana, eu queria que tu falasse um pouquinho aqui sobre essa parceria com o Grupo Erval, que está dando mais do que certo, né? Pois é, pessoal, agora as lojas estão aqui, né? Chegou aqui na nossa cidade de Ibirubá, né? Juntamente aqui com meu amigo Guilherme, gerente também. E nós fechamos essa parceria, né? Fazemos parte do mesmo grupo, né? Então, isso aí vem juntar forças, né? Essa união realmente faz toda uma diferença quando nós estamos em parcerias, não só com o Grupo Erval aqui, a loja está aqui, mas com várias outras empresas e lojas que nós também estamos nessa parceria. A ideia sempre é essa, é somar, entendeu? É levar muito mais informações e mostrar para as pessoas, sim, elas podem ter produtos de qualidade, com preços bons e prazos. Então, nessa parceria que nós temos aqui, HS Consórcios Foco Investimentos, nós trazemos essas possibilidades para os nossos clientes aqui da cidade de Ibirubá e também de toda a região. Pode chegar e contactar conosco aqui. Perfeito, conversar aqui com o Guilherme, de Ibirubá, ibirubense, como é que está aqui essa correria toda. Muito bonita, a loja está aqui, tudo muito organizadinho, isso é muito bacana de a gente poder falar. E essa parceria nota 10, né, que só vem a somar aqui para a nossa região. Com certeza, boa tarde a todos. Realmente, a gente estava falando com o Jefferson, é uma parceria bacana, somos do mesmo grupo. E como diz, é uma frase de um dos diretores do grupo, né? Juntos somos únicos, né? E hoje, fazendo essa promoção aqui com a HS Consórcios, né? Então, nós temos a loja tá aqui também, aproveitando o pessoal que vem aqui prestigiar a HS, dá uma olhadinha no nosso mix de produtos também, né? E tem bastante. Um carro puxa o outro, né? E é assim por diante. Mas é isso aí. Exatamente. Até pedi para te me mostrar um pouquinho o que vocês estão oferecendo hoje aqui. Eu vi que aqui até tem uma coisa que hoje de manhã eu tava procurando, que é esses pacotinhos aqui de pôr no carro. Olha aqui, ó. Para quem quiser vir aí, olha só. Tá aí, né? É uma coisa puxando a outra, né? Passa aqui e já pega. O brindezinho aqui que nós temos aqui à disposição. Ou seja, nós estamos aqui com muitos informativos, né, que leva aí as pessoas hoje a ter uma probabilidade, uma consciência de que sim, é possível você ter a tua casa própria, você fazer a tua construção, você fazer as suas reformas. Olha só, hoje nós temos com valores assim muito atraentes, que cabe no bolso das pessoas. Ou seja, é algo que realmente só traz um benefício muito grande. E o mais importante disso tudo, né, nós temos uma forma do cliente investir esse dinheiro, né? Mesmo que chegue lá na frente, ele fale assim, bah, Jefferson, fui contemplado nessa carta tal, e o que eu faço? De repente não tem o imóvel na hora, de repente não consegue reformar na hora. Fica tranquilo, não se preocupa, nós temos uma solução. Vem falar com a Foco Investimentos, nós compramos a sua carta e temos uma porcentagem bem atraente.
que você vai amar, tenho certeza absoluta. Ou seja, de uma forma ou de outra, 100% garantido, você sabe que você vai sair ou com o bem na mão, ou você vai vender a carta para nós, e nós vamos comprar a carta e você vai receber o teu dinheiro. Então, não deixe, venha nos procurar e saiba como fazer, de que forma fazer. Nós temos sempre um plano ideal que cabe no teu bolso, tenha certeza disso. E olha só quantos informativos hoje nós temos. Temos uma revista que é muito importante, essa revista nossa aqui, ó. Ela mostra para todos no início aqui, ó. Para você ter uma ideia, fala sobre a nossa empresa, contando um pouco a história. A história, começando aqui a nossa empresa HS Consórcios, que nós somos autorizados HS Consórcios. Aqui nós trazemos um plano, um dos muitos benefícios que nós temos. E parcelas que cabem no bolso. Cabe no bolso, olha só que beleza. Ou seja, para não descapitalizar os nossos clientes, levando em consideração hoje que as pessoas pagam um aluguel. Então nem todos têm condições hoje de pagar uma parcela alta. Então nós, pensando nas pessoas, pensando na população, inclusive as que têm um pouquinho menos de condições, hoje nós trazemos um dos maiores benefícios que a HS Consórcios traz para as pessoas. Você vai pagar só meia parcela. Olha só que benefício maravilhoso. Meia parcela. Você paga meia parcela até você ser contemplado. Aí sim, contemplou, aí você vai pagar o valor da parcela normal. Isso traz um benefício muito grande. Ou seja, não faz muito sentido você pagar algo que você ainda não tem em mãos. Antigamente até se falava que para te conseguir uma linha de crédito tu precisava ter um bom capital no bolso. Hoje cabe no bolso de qualquer um. Até eu tava dando uma olhadinha aqui no teu panfletinho, né? No folder aqui, alguns valores que é como dizem, olha só, R$80.273, né? R$683. Exatamente, ou seja, é uma linha de crédito que dá para pagar. E você sai daqui com aquela garantia de ter um bem também. Perfeitamente, perfeitamente. A ideia é essa, né? Hoje, por exemplo, você com uma carta de R$200.000, você vai pagar uma meia parcela de R$683. E detalhe, eu ainda não trouxe aqui nos meus folders, porque já foram todos, né? Sim. A HS agora lançou um grupo novo, chamado Grupo do Milhão. Olha só que benefício. É um grupo que acabou de ser... A HS acabou de largar esse grupo agora faz uns 10 dias. Por quê? Porque o primeiro já acabou. Sim. Já se encerrou. Então você vê que as pessoas estão entendendo, estão fazendo e buscando, né, esses novos investimentos para você adquirir bens. E hoje o nosso grupo, ele parte de R$500.000 até R$1.000.000. E olha só, R$500.000, eu estou falando em parcelas de R$1.395 por mês. Mas é muito barato. Muito barato. Pessoal, tem que vir conferir de que forma, como. Nós temos tudo, tudo os informativos para que você possa sim chegar lá e fazer um ótimo negócio. Jefferson, eu preciso de mais, eu preciso de 1, 2, 3 milhões. Tá tudo certo, vem falar com nós. Nós temos um plano ideal para as pessoas que querem. Jefferson, eu não posso esperar. Eu tenho uma pressa que você... Eu não quero esperar. Eu quero já construir minha casa, fazer o meu barracão, que tem muitas pessoas construindo, e não pode. O financiamento está um pouco alto, a Selic está alta. Não se preocupa, venha falar conosco. Nós temos cartas que já estão contempladas. Você não vai esperar. Já disponível ali. Cartas já estão disponíveis. O nome já fala. É. As cartas já estão contempladas. Exato. Ou seja... Você vem, conversa, nós temos um valor ideal para que você possa comprar o teu imóvel, para que você possa reformar, para que você possa construir. Mas Jefferson, eu quero comprar uma caminhonete, um carro, como é que eu faço? Tá tudo certo, nós também temos para veículos. Mas eu quero comprar um jet ski, um barco, um quadriciclo. Tá tudo certo, vem falar com a gente. Você já atende todas as linhas e todas as classes. Sim, todas as linhas e todas as classes. Como eu digo, né, a gente sempre tem... um plano ideal para todas as classes de pessoas, né? Até aquele menos favorecido, aquele que ganha um pouco menos, aquele que paga aluguel, como também aquele empresário extremamente bem sucedido, que em vez de muitas vezes ele tirar o próprio dinheiro do recurso próprio, ele pode utilizar uma outra forma, investindo pouquinho por mês, ele pode ter uma carta hoje de R$1.000.000. Então, não deixe de pelo menos vir e ter essas informações.
Eu sempre digo, uma população, as pessoas bem informadas, elas garantem para si próprio um ótimo negócio. Então venha ter essas informações, venha buscar mais informações, que daí nós estamos ali prontamente para atender vocês. Perfeito, conversamos aqui com o Jefferson Rodrigues, da Focus Investimento. Eu vou quebrar o protocolo aqui, meu amigo Jefferson. Vamos mostrar um pouquinho da loja, está aqui, né? Tá instaladinha. Isso, fomos tão bem recebidos aqui, né? Acho que Guilherme. Vamos quebrar esse protocolo, vamos mostrar um pouquinho, entrar aqui. Não sei se vamos atrapalhar, né? Mas vamos mostrar um pouquinho a loja, que inclusive aqui numa construção nova, né? Que recentemente foi feita. Dá pra ver aqui, ó, pra quem quer a linha de materiais de construção. Tem uns azulejos aqui, coisa mais bonita. Não sei se eu tô falando certo o nome. Porcelanatos, né? Pra ver que eu não tô entendendo, né? Mas olha que bonito. Olha isso aqui, a qualidade do material aqui é nota 10, né? Olha só, texturado, acho que é assim o nome. Isso, exatamente. É muito bonito, né, Jefferson? E é bacana porque mais uma empresa que chega aqui na nossa cidade, gira a economia do município e também emprega pessoas aqui, né? Perfeitamente, né? Inclusive eles têm todo o material de construção, cimento, toda essa parte de porcelanato, enfim. Você que está construindo, você que quer fazer algo novo, vem aqui nas lojas Tá Aqui, parceiras nossas aqui. Daqui a pouco adquire o crédito aqui com a Foco, já entra aqui dentro, já aproveita, né? Já aproveita e faz as compras aqui para fazer aquela casa, né? Sem dúvida nenhuma. Passa ali comigo, já faz uma carta de crédito, já fica no jeito para você construir, reformar ou até mesmo comprar um imóvel pronto. Aqui eles atendem de uma forma maravilhosa, é uma loja nova que foi inaugurada agora há pouco tempo, faz poucas semanas, e não tem. Venha conferir os preços e a qualidade dos produtos que nós disponibilizamos para a população, não só de Birubá, é em Birubá e toda a região. Ou seja, aproveita essa oportunidade, vem aqui, confere com nós e não deixe de passar aqui comigo para saber e fazer um plano de investimento com Foco Investimentos e HS Consórcio. Estamos esperando vocês. Perfeito. Fernando Cooper com imagens de Lucas Lorenzoni.